Paz do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Peace be with you all, friends. Be welcome to our live stream here in Brazil. I'm going to invite you today, here and now, to receive in your heart Jesus Christ as your Lord and Savior. Invite Him to dwell in your heart and save you. Say, Jesus, I confess I am a sinner. Forgiveness, I need your presence in my life. I surrender my heart to you, and I receive you as my Lord and Savior. Jesus, come and dwell in your heart and give you everlasting life. It is your wise decision to give your life to Jesus Christ today. God loves you so much and give you this opportunity to receive the Holy Spirit and be free. A new life, a new beginning. Aleluia. Queridos, aqui eu tenho um estudo maravilhoso aqui, ó, breve, no livro de 2 Timóteo. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 24 em diante, diz assim: Ora, é necessário que o servo do Senhor não viva a contender, e sim ser brando, manso para com todos, apto para instruir, paciente, disciplinando com mansidão os que se opõem, os que resistem, na expectativa de que Deus lhe conceda não só o arrependimento para conhecer plenamente a verdade, mas também o retorno à sensatez. Estou fora de si, né? Livrando-se eles, então, dos laços do diabo, ter sido cativos por ele para cumprir a sua vontade. Então, a pessoa está presa mentalmente, emocionalmente. O inimigo enganou ela e fez ela ser melindrosa. A Bíblia diz que nos últimos dias as pessoas serão resistentes à verdade. Procurarão mestres conforme a cobiça, o pecado. O prazer enganoso do pecado, sabe? A Bíblia diz que as pessoas não aceitarão a correção. Então, elas muitas vezes querem apoio, né, para tomar a graça de Deus em vão, para permanecer no pecado, esconder o pecado, ou se auto-enganar. Né? O inimigo não quer que a pessoa confesse e receba libertação. Não, o inimigo quer que a pessoa esconda para que haja legalidade, entendeu? Para que ele tenha essa brecha para continuar destruindo essa pessoa. Para o inimigo é muito importante que enganar a pessoa, né? Ele é o pai da mentira. Que o pecado dá mais prazer e esconder o pecado é inteligente. Permanecer no pecado, brincar com o pecado, esconder o pecado. Então, isso é uma consciência diabólica que foi doutrinada, convencida, lacrada e cegada. 2 Coríntios 4, 4, diz que o Deus desse século, com letra minúscula, né, cegou o entendimento dos incrédulos. Então, quando eu teimo com Deus, eu vou extinguindo o Espírito Santo e chega uma hora que eu acredito na mentira. Entendeu? Então, o que acontece? Deus diz, olha, quando você for corrigir alguém, seja brando, seja manso. Porque Provérbios 15, 1 diz que a palavra mansa, ela acalma a pessoa e ela até aceita. Né? O amor, né, irmãos? É o vínculo da perfeição. Mas diz lá em Provérbios 15, 1 que a palavra dura suscita ira. Então, se a pessoa já está cegada pelo prazer do pecado, você ainda entra com a ira, ela já está melindrosa, aí ela vai descartar o conselho. Ela não vai aceitar. Então, você tem que ser mais sábio que o capeta, entendeu? Você não pode ganhar as pessoas que o capeta cegou com palavras duras, violência, ira, contenda. Mesmo que seus argumentos sejam corretos, se eles estiverem contaminados pela ira, pela contenda, pela soberba, as pessoas não vão receber. Ninguém vai receber um conselho que não é por amor, né, irmãos? Que é para julgar, criticar, colocar a pessoa para baixo com
complexo de superioridade, entende? Então, quando nós vemos aqui que a gente quer ajudar as pessoas, precisamos pedir a Deus amor, mansidão. Porque se formos duros, cruéis, ou também escarnecermos, né? Quando você falar do pecado de uma pessoa, no púlpito, ou conversando com alguém, nunca ridicularize qualquer tipo de pecado, que a pessoa pode estar naquele pecado. E aí ela vai se sentir ofendida, diminuída, humilhada, e não vai se abrir com você. Então nunca fale com dureza, aspereza, rigor, e nunca fale com escárnio, mas sim com amor, com compaixão, com piedade. Porque todos nós somos falhos, todos nós somos a misericórdia de Deus. Às vezes o erro que eu estou falhando, não mesmo que você está falhando, mas todos nós estamos falhando em algum ponto e precisamos da misericórdia, da graça de Deus para avançarmos, né? Paulo escreveu metade do Testamento e diz: eu não cheguei lá. Não que ele estava brincando com o pecado, mas ele tinha áreas que ele precisava confessar e ser restaurado, né, irmãos? Até a vinda do Senhor Jesus, lá em 1 João 3, versículo 2 e 3, que nós estamos no processo de restauração. Todos nós. Não há ninguém que seja perfeito, que sempre faça o que é certo e nunca peque. Eclesiastes 7:20. Quer dizer que nós fazemos provisão para o pecado, brincamos com o pecado, não. Mas é que nós estamos crescendo, errando cada vez menos, mas nós erramos. Portanto, já que Deus tem tido misericórdia de nós, devemos estender essa misericórdia para ajudar as pessoas. Você não conseguirá muitos resultados sendo legalista, escarnecedor ou um sal sem sabor. Esses são os três tipos de conselheiros que não conseguem. Se for rigoroso, vai afastar o cliente, a pessoa ficará assustada com o teu fanatismo, não vai se abrir com você, não vai te ouvir, ainda vai ficar ofendida, ainda vai achar que você não tem amor. Se você for escarnecedor, piorou ainda. A pessoa vai achar que você é carnal, né? Brincar com o gato do outro, tirar sarro, sabe, zombar da fraqueza do outro. Isso nunca deve ser feito, nunca, jamais. Quando você for falar do pecado de alguém, ou algum tipo de pecado, nunca fale então de zombaria ou de crítica, mas sim pela graça, oferecendo perdão e restauração. Com misericórdia, com compaixão, com piedade, com mansidão, com muito amor e bondade, né? Pegue a palavra da graça, passe no açúcar do amor, do perdão, as pessoas vão te ouvir. Às vezes a pessoa fala: tu fala a verdade, mas você está falando a verdade com grosseria, como um cavalo, falando a verdade com estupidez, falando a verdade com a superioridade, falando a verdade com zombaria. Por que é que Jesus disse que nós devíamos lavar os pés, não é? É criar uma atmosfera para que a pessoa tenha coragem de tirar os pés sujos e aceitar nossa ajuda. Lavar os pés não na água gelada da frieza, do desprezo. Tem gente que se acha tão santo que despreza quem faz, quem cai. E trata com muito rigor. Ah, aquele pecador, ah, ele errou. Não, irmãos, todos nós erramos, né? A igreja deve ser uma comunidade terapêutica, onde as pessoas possam se abrir e não que sejamos pessoas que fazem concessão ao pecado, que dizem que o pecado não tem importância, como sal sem sabor. Não é aqueles conselheiros que incentivam o pecado, ou que dizem que o pecado não tem importância, ou que Deus não se importa com o teu pecado. Isso é um extremo. É, aqueles conselheiros mundanos que não corrigem, apoiam e incentivam o erro. Eles são populares, né? Eles querem só o seu dinheiro. Então, você vai até eles e diz: não, não tem problema não. Tem problema nenhum. Você está em adultério, você está em fornicação, você está no crime, você está mentindo. Deus é amor, Deus perdoa. Mas Deus perdoa se nós nos arrependemos com a intenção de abandonar, irmãos. Sem Cristo ninguém chega ao Pai. Ele é o sangue, é o perdão. E sem o Espírito, que é realmente santo naqueles que realmente se arrependem de verdade com a intenção de abandonar, ninguém vê a Deus, irmãos. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Portanto, o pecado é realmente um problema a ser tratado. Mas onde abundou o pecado, superabundou a graça, Romanos 5:20. A solução para o pecado não é o legalismo, não é o mundanismo consensual. Não é a zombaria, o escárnio, mas é a graça. É nós ajudarmos as pessoas com mansidão e com palavras temperadas no amor de Deus. Como faltam conselheiros assim, que tem uma doutrina pura. Não abrem mão
da verdadeira doutrina. Pecado é pecado, mas a alma é mais importante que a sua falha e seu pecado. Precisamos amar as pessoas que queremos ajudá-las. Antes de abrir a boca, vamos ver se estamos no amor, se queremos ajudar, se estamos conectados em Deus. Porque toda palavra dita, por mais que seja verdadeira, se tiver com um tom de rigor, ou zombaria, ou o próprio nós querendo corrigir os outros, mas nós mesmos escondendo pecados, contaminados, pondo a mão contaminada sobre os outros, é a contaminação, né? Então, é muito importante que nós possamos entender que a correção, ela precisa ser espiritual. Somente pessoas espirituais são aptas a realmente produzir frutos. Porque o carnal, ele pode ser bem intencionado, mas ele não tem qualificação. O carnal, ora ele critica o pecador, ora ele zomba, ora ele diz que o pecado não tem importância quando é o dele. Mas o homem espiritual, ele é manso. Ele tem uma palavra, né, sábia. Aí o que nós vemos é o quê? Ele usa a moderação. Tão rara, né? Porque aí, como precisa, como há uma demanda de homens e mulheres espirituais para aconselhar. O que temos hoje, sem dúvida, queridos, é uma grande parte das pessoas são cegos guiando cegos, né? Se usar uma palavra muito dura, áspera, grosseira, o conteúdo não será ouvido. Se eu escarnecer do pecado do outro, vou feri-lo e ele não vai me ouvir. E se eu disser a ele que o pecado dele não tem importância, ele vai permanecer no pecado e vai para o inferno. Portanto, a única saída é a graça. É o amor. Chamar pecado de pecado, sim. Mas o evangelho não é o evangelho do pecado, é o evangelho da graça, do perdão do pecado, da solução para o pecado. Portanto, a ênfase não é o pecado, mas como receber perdão por pecado, saída para o pecado, libertação do pecado. A ênfase não é o pecado. A ênfase é que Jesus tem poder para libertar quem quer sair do pecado. Quem não quer? Não adianta falar, irmão, só orar. Quem não quer sair do pecado, não adianta gritar, saltar a veia do pescoço, forçar. Aquele que quer fazer a vontade de Deus, você pode falar manso que ele aceita. Mas aquele que não quer, você pode gritar, você pode ameaçar, não vai adiantar. Portanto, quem quer fazer a vontade de Deus não precisa dos seus gritos, das suas críticas. Só explana o evangelho com graça e com unção. Né? Então, é muito importante nós compreendermos esses pontos. É, sabe, pequenos detalhes fazem grande diferença, sabe? Muitas vezes estamos fazendo a coisa certa do jeito errado. E se nós queremos realmente produzir frutos, tem que ser usando as táticas de Deus. Quero agradecer a você que participou comigo dessa live. Passe para alguém. Ouça mais uma vez. E diga: Senhor, eu quero ser essa pessoa que ajuda outras. Jesus disse: Olha, quando tu te converteres, Pedro, apascenta os seus irmãos. É apascenta, não é o pau senta na cabeça. Tem gente que só briga, xinga, maltrata, ofende, critica, pecado, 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 não sabe aconselhar, não sabe ajudar, não sabe aconselhar. São como aqueles três amigos de Jó. A pessoa está doente e ainda fala que é por causa de pecado. É, Deus falou no conselho que você falar, não, Jó não é, tá em pecado. Ele vai orar por vocês agora e vocês têm que se arrepender. Porque eles julgaram mal Jó. No momento que Jó estava lá sofrendo, precisando de uma palavra, os três amigos de Jó eram consoladores molestos. Quantas pessoas que vão dar um conselho errado? É? Melhor calar a boca. Se você não tem nada de Deus para falar, não fala nada, mas não fala bobagem, não. Não chega na pessoa e diz: é, isso é brecha. Que nem uma irmã falou para mim: pastor, eu não sei o que fazer. As irmãs aqui, quando elas passam batalha, elas dizem que é prova. E quando eu passo batalha, elas dizem que é brecha. Por que que tudo que eu passo, elas dizem que é brecha? E tudo que elas passam, elas dizem que é prova. É assim que o ser humano é, irmão. O outro está falhando lá, ah, é o Satanás, é pecado. Muitas vezes é uma fé não esclarecida, muitas vezes é fraqueza, intercessão, oração, jejum que você possa fazer, ou imposição de mãos, né? Então, às vezes, a pessoa, além de não ajudar, ainda atrapalha. Ajuda muito quem não atrapalha, né? Então, se você
você tem uma palavra ungida de Deus para ajudar o caído, ajude. Mas não vai pegar no pescoço dele, humilhar ele, fofocar. Ó, o pai tá bêbado lá. O filho de Noé foi escarnecer de Noé, foi amaldiçoado. Então, irmão, aprenda. Deus te colocou para cuidar do jardim, não para ser aconselhado com a serpente. Deus te deu o teu irmão para você abençoar, servir, não para você dominar. Deus não deu o domínio do homem sobre o homem, né? Maldito o homem que domina sobre o homem. O reino de Deus não é um domínio de homem sobre homem, mas é o maior servirá o menor. E não podemos fazer isso sem a sabedoria divina, a unção e o amor de Deus, não é? Pai, unge-nos para sermos eficientes, eficazes e frutíferos, que possamos aprender a conversar, porque existe o jeito certo e o jeito errado de falar a mesma coisa, e que nós possamos ganhar vidas e não debates, que nós possamos ajudar pessoas a se desprender dos laços de Satanás. Pessoas que estão cegadas, aprisionadas e que já estão melindrosas, já estão numa legalidade espiritual e que não aceitarão o nosso conselho de qualquer maneira. Precisamos estar muito cheios da unção de Deus para conseguir ajudar essas pessoas. Pessoas problemáticas, que todo mundo foge delas, mas Deus quer salvar essas problemáticas. Pessoas que são tão endemoniadas, tão intragáveis, tão insuportáveis, que todo mundo foge delas, que todo mundo tem asco, mas essas pessoas precisam de alguém muito preparado, de alguém muito trabalhado, para tirá-las da mão de Satanás. Criticá-las não vai ajudar, desprezá-las não vai ajudar, confrontá-las na carne não vai ajudar. Só poderemos ajudá-las se nós estivermos cheios do amor de Deus e se nós mesmos estivermos tirado o argueiro do nosso olho. Porque se for tirar o cisco do olho do irmão sem tirar a trave dos nossos olhos, acabamos ferindo os olhos das pessoas. As tuas obras são maravilhosas. E como cooperadores de Deus, somos muito precários ainda. Temos muito que aprender sobre sabedoria para falar, sabedoria para ajudar outros. Essa é a verdadeira sabedoria. Não é ganhar debate, não é ganhar discussões. A verdadeira sabedoria não é ser o maior ou melhor. Mas quantas pessoas nós tiramos da mão do diabo e despertamos elas para largar o mundanismo, a carne e quererem de coração seguir a Cristo até o fim. Tirar frutos que permanecem. Em nome de Jesus, amém? Amém. Obrigado, queridos, por você que participou comigo, você que vai compartilhar essa live. Por você que vai vir no gravado também. Vou colocar essa live no YouTube, tá bom? Muito obrigado, queridos, pela participação. Eu amo vocês em Cristo. Jesus te ama. Há uma demanda muito grande de homens, mulheres, cheios do Espírito Santo, que preencha essa lacuna e falem a palavra de Deus no espírito correto e que consigam ajudar pessoas de fato, iluminar pessoas. Está em trevas, é muito difícil ganhar, mas é mais difícil empurrá-las mais para dentro das trevas ainda. Por isso que Deus nos ajude nesse tempo que nos resta tão curto. E tirarmos as pessoas das trevas para a maravilhosa luz. Como Deus disse para Paulo, em Atos 26, 16, Paulo te ungiu para tirar as pessoas das trevas e trazê-las para a sua maravilhosa luz. Somos a luz do mundo, irmãos. Somos canais de bênção. Deus nos ajude. Põe o anjo à entrada da nossa boca para que, ao abrir da nossa boca, tenha o conteúdo correto. Também a forma correta. Que nós não apenas saibamos o que dizer, mas como dizer. Porque é o que é temente, Deus dará não só boca, mas sabedoria. É o conteúdo e o modo, né, irmãos? Tudo há um tempo certo, modo certo. E o sábio discerne as oportunidades.
Sábio é o que ganha almas, né, irmãos queridos? Sábio é o que ganha almas. Deus te abençoe em nome de Jesus. Um grande abraço. Jesus te ama. Shalom.